Nem precisa matar o zumbi, não. Tem uns zumbis aqui. O lance. Tá achando? Dá um carinha. Já estão ajudando ele. Aí vai aparecer uma estaba aqui, pegar a estaba e botar ali no buraco. Apareceu os zumbis lá. Pode deixar o zumbi passar pra cá pra cima pra não matar o CNPC aí. Se quiser ficar lá do outro lado também pode. De qualquer lado que você quiser ficar. Só não deixar os zumbis chegar ali em cima, só isso. Liberou já. Fica carregando uma barrinha aqui, mas não dá não. Ah não, tá, que tá contando aqui. Segundos. Já. Quebrar já aqui, ó. Onde... Tá, quebrou. E aqui é só chegar ali no NPC. Aliás, naquela porta vai aparecer o NPC. Portinha aí. Vai ficar ouvindo os zumbis pra matar ele. Vocês protejam. É, nessa parte aqui de dentro. Ele aí, ó. Ele chegou pra cá. Ele tá cortando a barrazinha aqui. Espero ela subir. E é bom aquela seringa antisséptica também. Séptica não, é tranquilizante. Os zumbis vão mais devagar. Por enquanto ainda tá de boa, mas daqui a pouco os zumbis forte. Aí da hora que abrir a porta aqui, vocês já vão pra porta. Não precisa matar mais o zumbi não. Então vocês vão perder muito tempo.
aqui já. Isso é uma cama. Ah, abriu aqui, ó, já é. Só um vinho. Aqui também tem um. Vai ter esses zumbis, vocês passam direto. Aí na hora que tiver com muito desse negócio verde no chão, é só pegar aqui assim, ó. Só pegar o lança e tocar fogo nele. Né? Ele pega fogo. Tá, acabou me pegando aqui. Só correndo aqui mesmo. Não. Pode só ficar esperando também, ó. Que ela ficou só esperando, ó. E pegou nela, né? Melhor. Que os zumbis ficam intertidos ali no... Aquele negócio, você ataca ele. Percebe que fica pior, no caso. Exemplo, quem atacar você. É só matar o boss. A hora que ele fica parado assim é bom demais. Fazer dano nele. Aí ali é só ajudar o NPC ali, ó. Aí o outro vai chegar. Tá esperando um pouco ali pra poder abrir ali a porta. Aperta aí. Aparecer aqui o Walker e tal. Sobe, sobe. A porta. Aí aqui pode ir matando os zumbis aqui, senão vai ficar ruim. Essas zumbis aqui são chatas pra pôr. Fazer atrás. Abrir a porta aqui. Acionou. Negócio aqui pra salvar. Depois eu volto daí. Ah, tem que descer pra cá. Pois já vai tá. Aqui já é o último boy já. Aí. Vai ter hora que vai ficar cheio desse negócio verde aí. É só pegar o lança-chamas e ficar tirando ele, senão vai baixar muito a saúde.
Bom ali o jogador ali. O cara pega, o cara é só tentar não mirar nos companheiros pra não baixar. Pronto, já era aqui. Vou embora. Pode ir pra ali ou então pode sair no mapa. No coisinha do. Da portinha aqui de sair do grupo. Ixi, acabei esquecendo de pegar o meu coisa, ó. Vacilo. Vai esquecer, mano, de pegar a caixa. Esqueci de pegar a caixa aí, laço. Ah não, mas agora tá indo pro os correios. Aí aqui agora. Tem que andar isso aí tudo.